E olha, o fim de semana foi de enterros das vítimas da tragédia com o avião da Chapecoense. Dois profissionais da Fox Sports foram velados e sepultados em cidades do Noroeste Paulista. Claro, como não poderia ser diferente, muita dor na despedida. Amigos e parentes de Deva Pascovitch aos poucos foram chegando à capela do cemitério Jardim da Paz em Rio Preto. Só mesmo diante do corpo do locutor esportivo, as esperanças de vê-lo com vida outra vez terminaram em definitivo. Ao mesmo tempo que é muito triste, é um alívio, porque já faziam 5 dias que tinha acontecido o acidente e a gente não tinha nenhuma notícia concreta. Então ver ele chegar foi muito triste. Mas, ao mesmo tempo, foi uma sensação de alívio, de ter uma notícia real. Assim. Apesar da dor extrema e de tanta tristeza, a família tem demonstrado força e encontrado apoio em tantas manifestações de carinho que estão recebendo desde a primeira notícia sobre o acidente. Fica saudade, saudade, as lembranças boas dele. Os amigos vieram de todo lugar para prestar as últimas homenagens. Deva Pascovitch era querido por todos, simpático, alegre, começou a carreira em rádios da região noroeste. O talento o fez chegar longe e conquistar o sonho de ser um locutor de prestígio e proprietário de uma emissora de rádio. O Deva era um grande amigo, uma pessoa muito carismática, muito, né? Sempre que precisava dele, ele estava prestes a ajudar, ajudava todo mundo. Muito sorridente e um grande amigo e irmão. Uma pessoa de bondade, né? E a gente acha que Deus sempre quer essas pessoas de bondade juntinho dele, né? E ele deixou aqui um exemplo muito grande de vida. Rafael era um dos funcionários da rádio em Rio Preto. Funcionário, amigo, quase um filho. A carreira, ele diz, deve ao colega morto no acidente. Eu estava perdido, assim. E foi ele que me ajudou no momento que eu mais precisei. Entre as homenagens, um vídeo foi exibido contando um pouco da história de Deva. Dali, o corpo seguiu em um cortejo fúnebre até Monte Aprazível. Na cidade natal, a família recebeu ainda mais conforto dos amigos e participou de uma missa de corpo presente. No enterro, dor e sofrimento. E como no dia do acidente e durante o velório coletivo dos jogadores, choveu no sepultamento de Deva. Será que alguém no céu também chora? É chegada a hora do último adeus. O que eu acho que foi uma lição pro mundo, não foi um acontecimento em vão. O acidente é a maior tragédia aérea da história do futebol mundial. Ao todo, 71 pessoas morreram. Vítimas, segundo apontam as investigações, da irresponsabilidade de quem traçou o plano de voo. Sem combustível, a aeronave teria sofrido uma pane seca e, na sequência, uma pane elétrica. Tudo isso agora vai ser devidamente apurado por autoridades competentes, porque para as famílias, só o que importa agora é ter que lidar com a perda dos entes tão queridos. Trabalhador, muito trabalhador. Desde criança eu só vejo ele trabalhando e morreu trabalhando. Cara, impressionante, uma vida inteira de trabalho. Cristina é irmã de outra vítima da nossa região. Lilácio Pereira Júnior era coordenador de transmissões externas da Fox Sports. Ele tinha 48 anos e deixa mulher e 4 filhos. A família usou uma camiseta com uma foto estampada de Lilácio, uma forma de senti-lo mais por perto. Lilácio era uma pessoa ímpar, diferente, uma pessoa maravilhosa, super alegre, feliz, pessoa boa. Não estou falando isso porque ele foi, não, ele era isso mesmo. Que amem muito seus familiares e que é isso, que o amor vence tudo. Então, demonstra que ama, demonstra que tem carinho pela pessoa. É exatamente isso, né? O Jumelo aí também, que trabalhava na Fox Sports junto com o Deva Pascovitch, estão duas pessoas da nossa região que foram enterradas aí no Noroeste Paulista. E em Clementina, na região de Araçatuba, domingo também foi marcado por muitas emoções no enterro do lateral direito da Chapecoense, Matheus Caramelo. Lágrimas, comoção e uma cidade inteira mobilizada a dar o último adeus a Matheus Caramelo.
Foi assim o domingo do velório e enterro do lateral direito do time da Chapecoense, de apenas 22 anos. É um momento difícil, né? Acho que a ficha não cai nunca. Ele representava muito para todo mundo e não tinha como deixar de vir, né? Familiares e amigos passaram mais de 5 horas ao lado do caixão na paróquia São João Batista, em Clementina, onde o corpo foi velado. Muitos visitantes fizeram até filas para entrar no local e orar pelo jogador durante o dia. A emoção ficou ainda mais forte quando o pai e os irmãos do atleta chegaram, se abraçaram e tentaram se consolar. Uma dor inexplicável que é sentida pela esposa de Matheus, que mesmo muito abalada, conversou com a equipe. Tá dolorido, tá doendo muito, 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 tá doendo demais. São 6 anos juntos, eu acompanho ele desde a categoria de base do Mojimirim e não dá para acreditar que isso está acontecendo na nossa vida. Ele estava levando o nome da Chapecoense. Ele queria dar a vida dele por aquele jogo. Homenagens de colegas de trabalho e do time do qual ele pertencia também fizeram parte deste dia. O superintendente do São Paulo Futebol Clube foi até a cidade representando o time para se despedir e honrar a participação do jogador na equipe. Nós estamos aqui pela pessoa Matheus Caramelo e não pelo jogador. A pessoa Matheus Caramelo é muito mais importante para a família São Paulina, para todos nós, do que o jogador nesse momento. Então a gente veio dar aqui o nosso abraço, nosso carinho e nosso conforto para a família. O último adeus a Matheus Caramelo contou com faixa do lado de fora da paróquia e dentro coroas de flores e até salva de palmas. Tudo para homenagear o jovem sonhador, que vai ficar para sempre na memória. Desde os 11 anos a gente ia para Birigui, a gente ia sempre no mesmo carro, quando meu pai não levava, era o pai dele. A gente sempre ia brincando, dava para perceber que ele, a humildade dele ia fazer ele vencer na vida. Mesmo machucado, ele conversava com a gente e falava, Lê, não, eu estou bem, cara. Pô, Matheus, mas você está machucado. Não, Lê, eu estou bem, eu estou onde eu quero, eu estou onde eu gosto de fazer isso aqui. E ele amava o que fazia, né? Ele focava no serviço dele, ele focava no trabalho dele, isso era a vida dele. A família, Deus primeiro, porque onde esse menino ia, ele ia numa igreja rezar, tanto é que ele enviou as coisas dizendo que ele ia chegar lá e ele ia rezar, ele ia pedir achar uma igreja, que nós somos católicos, ele ia achar uma igreja para ele rezar, para ele pedir para Deus abençoar tanto os jogadores do time dele como do outro, para que ninguém se machucasse. Era um menino de ouro mesmo, um menino divino, que Deus mandou e veio buscar de volta. Uma missa foi celebrada no fim do dia para o jovem e todos os presentes. O enterro aconteceu logo depois com a chegada de um caminhão do Corpo de Bombeiros e uma multidão de pessoas que os acompanhou até o cemitério municipal de Clementina, local onde Matheus Caramelo, enfim, descansou. Se um dia não formos embora, um dia voltaremos, mesmo assim, se ganharmos, se perdermos, se empatarmos. Um dia voltaremos firmes e fortes, com o prazer de Jesus estaremos aqui. Igual o Matheus Caramelo, que tenhamos fé que ele irá voltar algum dia.